¿Está me oyendo? ¿Está me oyendo? Vamos a começar. Muito bem, então vamos retomar onde tínhamos deixado, lembrando os resultados que vamos precisar para a aula de hoje, né? Então, a primeira coisa que nós mostramos é que quando temos U em RN, un abierto y limitado y estrelado, podemos definir como una función radial rho, ¿no? Una función cualquier a principio, ¿no? Entonces, el fato de ser abierto implica que aquel ajo es semicontinuo, ¿no? Vimos que si ajo es infinito, entonces ajo es difeomorfo a bola, a la propia GN, ¿no? Eu escrevi outro dia uma homotopia, não tem homotopia, o que eu escrevi é um difeomorfismo mesmo, né? Ou seja, aquela, em coordenadas polares, a gente escreve Tx para x na esfera e T real, né? A gente escreve aquela formulinha que eu coloquei outro dia, 1 mais T menos ρ e 1. X, acho que era uma coisa assim, né? G de T vezes X, né? Isso é simplesmente um difeomorfismo entre esses dois espaços, onde G é uma função que vale zero numa vizinhança da origem crescente e 1 em tempo T, né? Em tempo 1. Muito bem, então... Então é difeomorfo, então em particular tem as mesmas homologias, cohomologias, né? Simplesmente porque as cohomologias são sempre invariantes por difeomorfismo, né? E também vale para as cohomologias com suporte compacto. Então, a observação que nós fizemos na aula passada foi que, bom, que isto não é necessário, né? Que mesmo que não seja, né? Mesmo que não seja, isto vale mesmo assim. De fato, isto vale mesmo assim. São difeomorfos. Não é óbvio, mas são difeomorfos. No como bordo, o bordo puede ser muy maluco, pero son difeomorfos. Pero a gente no va a precisar de esto. Lo que a gente va a precisar es de esto. Entonces, ¿por qué que nosotros hicimos eso? Nosotros hicimos eso por una construcción que es la siguiente. Ustedes pegan una variedad, colocan una métrica riemanniana. Cualquier. Então vocês têm o que se chamam vizinhanças totalmente convexas. Essas têm a propriedade de ser estreladas
en este sentido, ser difeomorfas a un conjunto estrelado, más mayo que eso. Elas, cuando vocês intersectan dos de ellas, ella continúa siendo totalmente convexa, en particular continúa siendo estrelada. Entonces, esto, para cada punto existe un epsilon, tal que la bola de raio epsilon centrada en el punto es totalmente convexa para todo punto en M. Claro que el epsilon depende de P, ¿no? Mas isso faz com que, bom, para cada ponto temos um epsilon, então podemos cobrir a nossa variedade com bolas totalmente normais. Né? E que tem essa propriedade, que a interseção delas arbitrárias, delas, são totalmente conjuntos, totalmente convexos. Em particular, estrelados, ilimitados. Né? Logo, possuem esta propriedade. Não só as bolas, mas também a interseção de bolas. Então, logo, M sempre possui um cobrimento U, que no caso podemos pegar como a união de todas essas bolas. Né? Conjunto de todas esas bolas, tal que interseção no vacía de elementos en U, una interseção V, cualquier interseção no vacía de elementos en U satisfaz bom, que é difeomorfo, um conjunto estrelado, aberto e limitado, em particular satisfaz isto. Certo? Então, nós, como corolário do que fizemos na aula passada, segue que sempre existem esses cobrimentos. Sim? Esses cobrimentos a gente vai chamar de cobrimentos bacana, por dar qualquer nome. Então, sempre existe um cobrimento desse tipo. Então, definição... Pero, ¿qué vamos a hacer, na verdad? Esto no es necesario. Mas simplifica un poco la demostración. No mucho. Tengo un link en mis notas para una prueba sin usar ese concepto de lo que vamos a hacer hoy. Entonces, definición: M es de tipo finito. Si existe U. Un cubrimiento bacana, ¿no? Finito. No necesariamente eso existe. Siempre existe un cubrimiento bacana, mas no necesariamente el finito. Siempre enumerable. Porque nossas variedades têm base numerável, mas não necessariamente finito. Mas, em particular, se M é compacta, né, ela é de tipo finito, porque basta pegar um subcobrimento finito de qualquer cobrimento bacana, e é um cobrimento bacana, e de, com um número finito de elementos. Né. Então, em particular... M compacta, cualquier variedad de diferencial compacta es de tipo finito. En particular, las demostraciones que vamos a hacer hoy valen todas para variedades compactas.
Ok. Muito bem. Então, deixa eu ver como é que... que temos que ver agora. Muito bem. Bom, então, a primeira observação, né, proposição, uma coisa que eu falei várias vezes e que não tinha feito até agora, é que se M é compacta, este, para todo K, a cohomología de M tiene dimensión finita. Isso é fácil pela existência desse cobrimento, né? Observem que, bom, se é compacta de tipo finito, vamos pegar um cobrimento bacana com um número finito de elementos. O que vamos fazer é indução no número de elementos do cobrimento, né? Então, de onde é que isso sai? Então, demonstração. Isso segue de Mayer-Vietoris, né? Então, é uma consequência de Mayer-Vietoris. Na verdade, vamos fazer mais geral, porque, de fato, se não sai por Mayer-Vietoris. Se M é de tipo finito, então, por que é de Mayer-Vietoris? Bom, vamos fazer indução no número de elementos de um cobrimento bacana. Sim? Então, se tem um único elemento, o cobrimento bacana, aí é trivial, né? Porque a variedade é difeomorfa a um conjunto limitado e estrelado de Rn, e, portanto, tem a cohomologia de Rn que tem dimensão finita, nós calculamos a cohomologia de Rn. Então, se tiver um elemento ou cobrimento, é trivial, né? Então, supõe que cobrimento tem K elementos, ou M elementos, vamos provar que vale se o cobrimento tiver M mais 1 elementos. Então, o que acontece, né? Observem, aqui temos a sequência de Mayer-Vietoris. Sim? Então, o que que temos? Temos HK menos 1 de U interseção V. Então, deixa eu escrever aqui. Então, indução no cardinal de U, onde U é um cobrimento bacana, finito. Então, para um elemento é óbvio, então suponhamos que vale se o número de elementos de U é M, e vejamos M mais 1. Então, o que que eu faço, na verdade? Pegamos M elementos de U, sim? E pegamos mais 1. E fazemos Mayer-Vietoris, chamando U de U1 união UM, e pegamos V como UM mais 1. Aqui estou pegando todos no cobrimento bacana. Sim? Então, o que nós sabemos por indução, por hipótese indutiva, é que tanto este quanto este têm dimensão finita. Sim?
Então, por uma, que diz Maia Vietoris? Né? Maia Vietoris diz HK menos 1 de U interseção V, HK de U união V, HK de U mais HK de V, e assim seguindo. Então, o que nós sabemos é que essa sequência é exata. Sim? Agora, por hipótese, observem que é isto. Isto é uma variedade diferenciável que tem um cobrimento bacana com M elementos. Os M elementos são cada UI interseção UM mais 1. Lembrem, interseção arbitrária de elementos em U e satisfaz o que a gente quer, né? Então, esta variedade cai na hipótese indutiva, essa também, claro, e essa também. Então, isso tem dimensão finita, isso tem dimensão finita, portanto, isso tem dimensão finita. Essa que está aqui tem dimensão finita, tudo por hipótese indutiva. E como a sequência é exata, essa tem que ter dimensão finita. Então, isso implica que esta tem dimensão finita. Sim? Lembrem, esse espaço é isomorfo ao produto da imagem e ao núcleo. O núcleo é um subespaço daqui, tem dimensão finita, a imagem é um subespaço daqui, tem dimensão finita. Portanto, o espaço esse, ou do meio, tem dimensão finita. Então, é uma simples consequência de Mayer-Vietoris. Né? Observem como se usa a propriedade esta, né? Que toda interseção não vazia de elementos do cobrimento tem como logia trivial. Certo? Muito bem. Então, essa é a primeira observação, né? Todas as cohomologias têm dimensão finita. Muito bem. Muito bem. Então, agora vamos sim provar o teorema que estávamos querendo provar já desde a aula passada. Né? Então, qual era a observação? Né? A observação era, primeiro, que se temos uma ômega, uma classe de K-formas fechadas em M, e sigma, uma classe de N menos K-formas, com suporte compacto, então isto é uma N-forma sobre M com suporte compacto. Simplesmente porque o suporte disto é a interseção dos suportes dos dois, isso é o suporte desse fechado, o suporte desse compacto, o suporte compacto. Então isso sempre tem suporte compacto. Por outro lado, se M é orientável e conexa, este espaço é isomorfo a R. Sim? Então, se M, 2, né? Se M é orientável e conexa, então isto é isomorfo a R. Observem que isso implica que fixada uma orientação, existe uma única classe que integrada dá 1. Sim? Porque, de fato, este isomorfismo é simplesmente a integral. Sim? Então, existe um único elemento aqui
fixado uma orientação cuja integral é 1. Até agora não precisamos fixar nenhuma orientação. Isso faz com que, então, este elemento que está aqui é um múltiplo dessa classe. Essa classe se chama classe fundamental de M. De uma variedade orientada, agora e conexa. A classe fundamental é aquela que, quando você, aqui, que quando você se integra, dá 1. Simplesmente. Se vocês não querem pensar nesses termos, basta usar a integral. Né? Então, temos agora definida uma aplicação que vamos chamar de Poincaré Dual, né? Que pega... a ver em que sentido eu defini. Aqui. Pega uma K-forma de M e dá uma N-K-forma, um elemento não dual das N-K-formas, e que está definida assim, PD de ômega. Então, isso que está aqui, ômega está aqui, né? Ômega está aqui. Então, isso tem que ser um elemento não dual deste espaço, ou seja, que ele pega a forma se dá um número. Então, pega uma forma e tem que dar um número. Isso é nada mais do que a integral sobre M. Isso. Sim? Então, o que nós queremos ver é que o que diz o nosso teorema. Então, teorema. Diz que se M, então, é orientável e conexa, então, PD é um isomorfismo. Sim. Esses dois espaços são o mesmo. Observem que para falar disto, vocês precisam fixar uma orientação. Aqui eu não fixei uma orientação. Portanto, formalmente eu não tenho isto. Mas o que isso quer dizer é, bom, fixem qualquer orientação e o Poincaré dual correspondente é um isomorfismo. Se vocês trocam a orientação, é simplesmente trocar o sinal desta aplicação. Não estão fazendo nada relevante. Ok? Então, essa é a dualidade de Poincaré. É um teorema extremamente importante. Né? Observem que que isso está dizendo em particular, né? Bom, está dizendo, claro, que este espaço, né, as K-formas em M, é isomorfo às N-K-formas, com suporte compacto, né, M. Agora, se M é compacta, o teorema é este. Mas se M é compacta, então, isso aqui não precisa. Né? Mais do que... Bom, eu esqueci o dual. Né? Mas se M é compacta, este espaço tem dimensão finita. Né? É o que nós mostramos aqui. Né? Então, o dual é isomorfo ao próprio espaço. Então, na verdade, para variedades compactas, o que temos é isto. Claro, são espaços vetoriais reais, de dimensão finita. Eles estão determinados pelo número de Betti, que é a dimensão deles. Sim? Então, o que estamos dizendo é simplesmente que o késimo número de Betti de M é igual a n-késimo número de Betti de M.
simplesmente estamos diciendo isso. Corolário? Se M é compacta e orientável, então é de dimensão ímpar. Então a característica de Euler de M é zero. Lembrando, a característica de Euler era a soma alternada dos números de Betti. Mas quando a dimensão é ímpar, a soma alternada faz com que cada número de Betti apareça, os números de Betti menores aparecem com um sinal e os números de Betti maiores correspondentes com um sinal trocado. E como um é igual ao outro, cancelam de pares. Então, característica de Euler é zero. Observe, no necesita conexa, ¿no? Porque si es compacta y orientable, cada componente conexa es compacta y orientable. Entonces no precisa. O sea, la característica de Euler es realmente para variedades compactas y orientables, solo tiene información en dimensión par. Para superficies, por ejemplo. Mas já para variedades de dimensão 3, é zero. Não diz nada. Como sempre, vocês podem pensar de forma otimista ou pessimista. Né? Vocês podem pensar, ah, isso aqui então está dizendo que só metade das cosmologias tem informação. Né? Mas vocês podem pensar diferente. Vocês podem pensar que podem calcular cosmologías, por ejemplo, de dimensión alta, conociendo cosmologías de dimensión baja. Ese teorema es extremadamente importante. En dos resultados principales de la teoría, de fato. Infelizmente, ustedes no van a conseguir tener un sabor de por qué que él es realmente importante, mas ele tem muitas aplicações. Então, por que que vale? Como é a prova? Eu coloquei aqui, né? Aqui as três homologías que van a nos interesar. Aquí, esa aquí es homología, entonces nos concentremos en esas dos. Entonces, esa aquí es la secuencia de Mayer-Vietoris, primera que a gente probó, usual para homología de Ham. Esa es la secuencia de Mayer-Vietoris con soporte compacto, una vez que a gente dualiza e inverte a orden, simplemente para que las zetas apunten en la misma dirección. Então, o que a gente observa é aquilo que está na definição daquela aplicação PD. Né? Estes, as dimensões, a soma dessas dimensões é sempre N, em qualquer coluna. Né? Então, o que temos são essas aplicações PD. ¿Sí? Tenemos esas aplicaciones. Muy bien. La verdad, yo podría haber hecho mejor eso que está aquí. Dejen yo reescrever aquí eso. Entonces,
Necesitamos de 5 porque claro que vamos a usar olema 2.5 ahora. ¿No? En bajo entonces, ¿qué tenemos? Tenemos n menos k más 1. Vamos a llamar de eje a n menos k. Entonces aquí tenemos eje más 1. ¿Cierto? Y tenemos todas esas aplicaciones que queremos probar que son isomorfismos. O problema, lo que vamos a hacer va a ser una cosa muy parecida con, vamos a usar inducción, solo que no va a ser tan simple cuanto en este caso, ¿no? Y por eso que precisamos del lema 2.5. Entonces aquí tenemos nuestra aplicación, vamos a hacer inducción como hicimos ahí, ¿no? Entonces tenemos todo ese diagrama, ¿sí? Entonces, lo que vamos a hacer va a ser aplicar el lema 2.5. ¿Más qué que precisamos para el lema 2.5? ¿No? A gente precisa... aquí voy a colocar en vez de así, no voy a colocar eso, voy a colocar a soma, ¿no? Aquí también. Es la misma cosa. Entonces, ¿qué precisamos? Precisamos de dos secuencias exactas de 5 elementos, 5 mapas verticales. 4 de ellos, los que no están en el medio, los 4 que no están en el medio, son isomorfismos. Y precisamos que el diagrama conmute. ¿Sí? Entonces, ahí sí podemos usar el lema 2.5 para concluir que este es un isomorfismo. Entonces, ¿cómo es la historia? Inducción. Inducción no número... Ah, bueno, la demostración entonces vamos a hacer para variedad de tipo finito. ¿Né? Entonces, embora o resultado vale en general, mas vamos a hacer demostración para variedad de tipo finito. Entonces, para variedades de tipo finito. Inducción. No número de elementos de un cubrimiento bacana. Então vale a mesma coisa, né? Pegamos U como união de elementos, V como M mais 1 e fazemos esse diagrama que está aqui. Para um elemento só é tudo trivial, né? Porque quando temos um elemento, todas as duas são isomorfas a... as cohomologías, a cohomología de Hund de Rn, y ahí ya sabemos que a dual y a dual con soporte compacto y a cohomología de Hund usual coinciden, ¿no? Lembren que HK de Rn es 0 si K es 0, R si K es 0, y 0 si K es mayor que 0. ¿Né? Y por otro lado, P
provamos que esta é R unicamente se K é N e zero de outra forma. Então, justamente, uma... É por isso que encaixa nas dimensões. Né? Então, isto, já vimos que estas duas são isomorfas. Em particular, os duais também. Com o dual também. Muito bem, então, para um elemento já sabemos que é verdade. Suponhamos que vale para M, chamemos de U a união. Então, U é U1. O L, né? E vamos fazer por indução em L, suponhamos que vale para L igual a M, para todas as variedades, né? Cujo cobrimento bacana tenha cardinal menor igual a M, né? E vamos provar para M mais 1. Então, chamamos de U a união, como lá, né? E pegamos V como o próximo. Muito bem. Então, observem, né? U é uma variedade com um cobrimento bacana com M elementos, por hipótese indutiva. Essa aplicação, né, a que vai daqui para aqui, é um isomorfismo. V é homotopicamente trivial, né? Então isso aqui trivialmente é um isomorfismo, então esse é um isomorfismo. Sim? Aqui também, porque U interseção V também é uma variedade com M, com um cobrimento com M, bacana, com M elementos. Basta pegar U interseção UM mais 1, UM interseção UM mais 1, esse é um cobrimento da interseção, e, portanto, esta variedade tem um cobrimento bacana com M elementos, logo, isto é um isomorfismo. Aqui, mesma coisa. Né? São as mesmas coisas que antes. Né? Mas falta um detalhe, né? O diagrama tem que comutar. Isso é muito simples. O que precisamos ver é de onde vêm as coisas, simplesmente. Vou fazer um, os outros seguem da mesma maneira. Lembrem que as aplicações, né, as funções que temos aqui são dadas ou pela extensão como zero de formas, no caso da maioria de vetores com suporte compacto, ou pullback das inclusões aqui. Né? Então, por exemplo, aqui temos... lembrem então que temos... Então, como que chamamos? A inclusão de U em U interseção V. A inclusão de U interseção V em U. Da mesma maneira, a inclusão de U interseção V em V. Né? E aqui temos... os pullback, né? Ou seja, esta é a aplicação que temos aí, né? Então, o que temos que lembrar é quais eram as funções que definiam isso. O único passo mais, um pouquinho mais complicado é o tem muito aqui, K menos 1. Mas lembrem que aqui tem o homomorfismo de conexão, né? Então, precisamos ver a definição do homomorfismo de conexão e ver que é tudo comuta. Eu vou fazer só uma para que vocês tenham ideia, saem todas igual, a única um pouquinho mais delicada é esta. Então vamos provar que aqui comuta, por exemplo. Sim? Ah, um detalhe. Os diagramas todos comutam a menos de algum sinal.
Então vocês começam aqui, por exemplo, aqui, ah, eu preciso trocar de sinal este para que comute. Ah, vocês trocam de sinal. Aí passam para o seguinte, ah, preciso trocar de sinal este. Aí vocês trocam, e aí vocês continuam, então, trocando sinais desses isomorfismos, as coisas comutam. Vamos ver exatamente onde que isso aparece. Então, como é que daqui vai para aqui? Né? É a... São estas, justamente. Né? Então, o que vai aqui? Vamos colocar aqui F e aqui G. E vamos ver que são esses. Vamos lembrar, né? Que são esses mapas. Então, o que é F? Né? Então, temos essas duas inclusões. Então, temos F da classe de ômega, classe de sigma. São formas aqui. Então, eu faço o pullback delas para o interseção V, né? Ou seja, restrinjo as formas para o interseção V e eu subtraio elas. Sim? Ou seja, isso aqui é W restrito a o interseção V menos sigma restrito a o interseção V. E pegamos a classe. Sim? Como vimos, como pullback comuta com a diferencial, isso está bem definido. Né? Não depende dos elementos, dos representantes ômega e sigma que pegamos na classe. Né? Então, essa é a forma, a função F, essa que está aqui. Né? E quem é a função G? Vamos lembrar isso, né? Então, se vocês têm uma aplicação lambda de um espaço vetorial em outro, vocês automaticamente têm o dual. Né? Então, se aqui tem lambda, tem o dual de lambda, que é uma aplicação que vai do dual de W no dual de V, que claro que é o que usamos para construir essa sequência, né? E como está definida, né? Bom, tenho que pegar se um elemento daqui, do dual de W, e dizer para elas quem é aqui. Ou seja, este elemento está no dual de V. Então, pega elementos em V e dá um número. Bom, mas observem que isto faz sentido. Lambda de V é um elemento em W. E em W é onde está Xi. Portanto, posso calcular isso. Sim? Ou, se vocês preferem, sim? Essa é a aplicação dual de lambda. E isso é o que estamos usando aqui. As aplicações que tem aqui são as duais das aplicações da sequência original. Né? Então, o que precisamos para calcular G? Precisamos ver quem era esta. Né? Então, tínhamos, esta na verdade é a dual de uma G. Então vamos ver quem é G. Né? Então G ia daqui aqui. E o que fazíamos era pegar uma forma com suporte compacto em U interseção V e simplesmente estender a forma a U e a V. E colocar aqui. Ou seja, se temos a classe de ômega aqui, o que fazemos é simplesmente estendemos, vamos chamar de extensão a U de ômega, e simplesmente a extensão como zero. Né? E aqui, extensão em AV de ômega. Bom, então temos que botar todos juntos. Então, o que é esta composição?
né? Bom, então temos que pegar dois elementos. Então o que temos que ver é que se eu pego o par ômega sigma, quando venho por aqui é a mesma coisa que por aqui. Sim? Mas então quem é? Então aqui então quem é PD composto com F? Isso é isto, né? D do par classe de ômega classe de sigma. Isso é elemento aqui. Então eu tenho que dizer para vocês como eu calculo ele numa classe aqui, num elemento daqui. Sim? Bom, que é isto? Então lembrem, isto aqui me está aqui. Sim? Isso é elemento no dual desse espaço. Portanto, se calcula em elementos do espaço. Então, o que eu tenho que fazer? Bom, isto é o dual de Poincaré desta forma. Né? Tenho que calcular F aqui e calcular depois o dual de Poincaré. Então, isto é o dual de Poincaré aqui. Calculado em mi. Mas estamos em U interseção V. Sim? Este é o dó de Poincaré em U interseção V, na variedade U interseção V, e por definição é integrar o produto de esta com esta em U interseção V. De ômega restrito a U interseção V menos sigma restrito a U interseção V. Sim? Bom, mas observem que o suporte de mi está em U interseção V. Então, o que não está em uma interseção V, disto é irrelevante, vai dar zero quando eu fizer o produto com mi. Sim? O que estou querendo dizer é que não posso integrar em M, não preciso integrar em uma interseção V. Em outras palavras, bom, isso aqui posso juntar numa única forma. Sim? Então, o que esta forma faça fora de U interseção V é relevante, porque eu estou integrando com alguém que tem suporte compacto contido em U interseção V. Em outras palavras, isto é igual a isto. Simplesmente porque o suporte de mim está contido em U interseção V. Certo? Bom, mas agora vamos pelo outro lado. Está claro? Então, como fazemos isso? Temos que pegar uma forma, né? Temos que pegar nossa ômega e sigma. Então, quem é esta, né? Na verdade, esta é a soma direta das duas, né? Sim? Bom, de novo, um elemento daqui, para ver como, quem é, eu calculo ela na classe de mi.
Y lo que tenemos que ver es que va a dar eso. Y claro que da, ¿eh? Porque ¿qué es esto, ¿eh? Hizo aquí dual de Poincaré de omega es simplemente integrar contra omega, ¿eh? Otra manera de escribir esto es así, ¿eh? ¿Cierto? Entonces, isso que é isto, né? Isso que está aqui é isto de que? De integrar sobre U, né? Observem que aqui estamos em U. Sigma é uma forma com suporte com uma forma em U e desculpa, ômega é uma forma em U, sigma é uma forma em V, né? Então, isto é sim? Tá claro? Bom, mas quem é G, né? Observem que G é esta aplicação. É estender a função, estender a forma, uma forma definida em U interseção V, como zero para U. Agora, usamos a definição do dual, né? Isso que está aqui, então, é a mesma coisa que esta aplicação, que é nada mais do que a soma das duas, né? Na verdade, aqui é a soma, né? Bom, deixemos assim. Então, é isto onde, na extensão, na classe da extensão como para U de mi, extensão para V, de mim, certo? Sim? Estou usando a definição do dual, né? Em outras palavras, isso aqui é claro que é a mesma mi, simplesmente estendida como zero para U, só para poder colocar ela aqui, porque aqui preciso integrar sobre U, né? Então, isto, por definição, né? Isto é integral sobre U de ômega vezes a extensão de mi mais integral sobre V de sigma extensão sobre V de mi. Sim. E aí vocês veem o problema do sinal, né? Bom, é claro que posso estender tudo a formas em M. Sim? Em outras palavras, isto é a mesma coisa que isto. Uma vez que eu estendo todas essas formas como zero em M, né? Que é o que eu fiz aqui. Bom, e aí aqui está o que eu falei do sinal, né? Então, na verdade, o que fazemos, em vez de considerar isto, consideramos esta. Aí aparece aqui um menos, né? Menos, menos, menos. E isto é, como tínhamos calculado antes,
que é o que queríamos ver. Comer. Estão trocando os sinais. Né? Agora vocês avançam, né? E vem aqui que sinal tem que trocar e trocam o sinal sempre de esta, se for preciso, ou de esta. Né? Então, são todos isomorfismos e, portanto, pelo lema dos 5, o do meio é isomorfismo. Logo, por hipótese indutiva, mais o lema dos 5, vale para M mais 1. Se chama uma prova bem simples, né? Só tem que lembrar quais eram as aplicações para provar que comuta, mas provar que comuta é simplesmente ver a definição, não tem, não é nenhuma conta, né? É só uma observação. Sim? Muito bem, então isso prova a dualidade de Poincaré usando o lema dos 5. De novo, essa prova a gente fez usando variedades de tipo finito para simplificar, mas vale em geral. Não é difícil a prova, mas tem que provar uma proposição sobre que toda variedade é união de compactos encaixados com certa propriedade. Né? Então, para não precisar fazer essa tecnicalidade, eu fiz como Spivak a prova para variedades de tipo finito. Muito bem. Então, agora vamos fazer... Então, nós já entendemos isso. Né? Todas essas são isomorfismos. Isso, em particular, isso diz que, de novo, aquela coisa, vocês podem ser otimistas ou pessimistas, né? Esta não tem mais informação que esta, nem menos. Tem a mesma informação. Mas isso permite vocês calcular uma usando a outra também. Que é como costuma ser utilizado, de fato. Então... Para a outra propriedade, para a outra sequência, é a mesma história, exatamente a mesma ideia funciona, que é a seguinte, né? Se vocês pegam a homologia singular, né? Lembrem as K-cadeias, CK de M, com coeficientes em R, né? E pega um operador de bordo, vou chamar isso de seca. Temos a homologia singular associada à variedade, que é esta sequência que está aqui. Como eu comentei para vocês, a homologia singular tem a mesma propriedade de invariâncias por homotopia que a homologia de Hamm. E a prova é a mesma. Vocês têm que construir uma função como aquela que nós construímos que mostra que a homotopia, que são invariantes homotópicos. Né? Se chama uma homotopia de cadeias, essa função. Né? Nós denotamos por I. Lembra? Bom, para como homologia singular existe também, mais elementar, obviamente, porque não tem, só tem funções entre simplex, então é mais elementar, mas a demonstração é diferente. E, não, mas na verdade é mais simples do que a gente provou. Mas também é invariante por homotopia, em particular a homologia
de EGN, he amoloxado un ponto y por tanto he triviado. Eso permite hacer exactamente la misma prueba aquí. No con esa función, mas con otra, a integral. Entonces, como vimos, tenemos a integral que va da homología de M na cohomología de M en R, que pega una cadena y una forma y leva la integral da forma sobre las cadenas. O que nos mostramos es el teorema de Stokes, que dice que a integral do bordo de una cadena sobre una k menos 1 forma es igual a integral sobre la cadena da diferencia de ómega. Ese es el teorema de Stokes. Eso es lo que nosotros realmente probamos en la demostración. Si ustedes piensan en este sentido, ustedes, en vez de ver esto como una forma bilinear, pueden pensar exactamente igual que la dualidad de Poincaré. O sea, tenemos una forma que va da homología singular no dual da cohomología, que pega a clase de C, a integral da clase de C numa clase de ómega igual a eso. Lembren que, de novo, esto está bien definido en clases, pelo teorema Stokes, justamente. Si ustedes suman un bordo aquí, como ómega es fechada, por causa del teorema Stokes, esa parte moje. Entonces, integral es realmente o equivalente a o dual de Poincaré ahí. O sea, tenemos, bueno, tanto para un lado cuanto para otro, que fican con el dual trocado, que el dual de esa que está aquí. Entonces aquí tenemos a integrado, y sale exactamente igual que antes. Para un cubrimiento, si la variedad tiene un cubrimiento bacana con un único elemento, vale porque la homología de EGN es trivial, igual que la cohomología de EGN es trivial. Entonces, vale para 1, y si vale para M, vale para M más 1, pero el lema 2.5. Misma prueba. Una observación, por ejemplo, otra cosa que puede ser probada exactamente igual. Aquí estamos, ¿qué es esto? Esas son las cadenas diferenciables. Lembren que C es una soma formal, CI, donde o alfa. Vou colocar alfa aquí. Entonces, donde CI son cubos singulares. ¿Qué es esto? Son funciones do K-simplex en M, mas son funciones de C infinito. ¿Por qué yo preciso decir qué es esto? ¿Sí? Eso aquí, por definición, alfa en W nada más es que a soma ahí da integral disso. ¿Sí? Bom, mas para hablar de esto, yo preciso de diferencial de alfa. ¿Sí? Entonces, son cadenas con esos cubos son diferenciables.
Mas como eu falei, para espaços topológicos, tem K-cubos contínuos. Ou seja, tem homologia contínua também. Bom, mas é a mesma. Exatamente a mesma. Demonstração, mesma coisa. Peguem uma homologia, ou seja, homologia diferenciável e homologia contínua. E façam simplesmente inclusão, porque toda aplicação diferenciável é contínua. Então, os complexos estão um contido dentro do outro, com inclusão. Sim? Ou seja, pensar isto como uma função contínua. E fazer a mesma prova. Fazem exatamente as duas sequências exatas e as inclusões e usam o lema dos 5. São isomorfas. As homologias singulares diferenciáveis são isomorfas às homologias, a homologia singular, que é só para funções contínuas. Muito bem, e para finalizar o curso, queria brincar um pouquinho mais. O objetivo de toda essa segunda parte do curso foi o estudo da homologia de Hamm e aplicações, e não de homologia singular, que isso é próprio de topologia algébrica. A gente não se importa realmente com isso. Eu só coloquei para que vocês vissem como se encaixavam as coisas, não realmente porque eu queira que vocês entendam as sutilezas da homologia singular. Não é meu interesse. Mas o que sim é meu interesse é mostrar para vocês que existem muitas teorias de homologia e cohomologia diferentes, mas tendem a ter muitos isomorfismos. E isso por quê? Porque toda teoría de homología y cohomología puede ser feita de manera axiomática. O sea, ustedes se esquecen de la construcción. Esquecen que tienen formas diferenciables, integrales, que tienen funciones continuas, diferenciables, simples. Esquecen de todo. Y lo que ustedes hacen es una teoría que asigna a cada espacio topológico un conjunto de espacios vectoriales con determinadas propiedades que se comportan de determinada forma en relación a dimensión, en relación a unión disyunta. Son 7 axiomas, ¿sí? Dependiendo de la teoría de homología, por ejemplo, tiene una que tiene 7 axiomas. Y lo que ustedes pueden ver es que cualquier teoría de homología o cohomología, que ahora es un trozo súper abstracto, no tiene más construcción. ¿Sí? No importa cómo ustedes arrumaron esos espacios vectoriales o esos módulos. Puede ser así, con formas, puede ser. No importa cómo, mas si ustedes tienen dudas, entonces son isomorfas. Entonces no es de sorprender que aparezcan tantos isomorfismos. Porque las cosas son isomorfas mismo. O que acontece é que aqui nós temos o isomorfismo de maneira explícita. Já seja fazendo o produto de formas e integrando, ou integrando e usando o teorema Stokes. Tem outra teoria de homologia que, quando eu explicar para vocês, vocês vão dizer, mas por que não começou por aí? Porque aquí estamos pegando, por ejemplo, en la homología, ustedes están pegando todas las funciones continuas de simples en la variedad. Es un espacio gigantesco. Ahí pegan un operador de bordo entre esos espacios gigantescos y cocientan. Cuando cocientan, ahí fica espacios de dimensión finita, espacios vectoriales de dimensión finita. Mas no comienzo están trabajando con espacios muy grandes. Mas tenemos una manera de trabajar con espacios bien pequeñinos. Que hace que a homología simplicial. Que lo que hace es pegar una triangulación de variedad. En vez de trabajar con todas las funciones continuas de simplex, solo trabajan con los triángulos. ¿Sí? Entonces, ustedes cubren a variedad con un determinado número de simplex, de forma tal como nosotros hicimos con triangulaciones, que les se
se toquen en fases completas de cada simplex y con esos triángulos fixos, no con cualquier triángulo, con esos, vos estáis haciendo contas. ¿Sí? Vamos a hacer eso. Entonces, ¿qué es un delta complejo? Es una partición de variedades, o sea, es un conjunto de funciones alfa de un simplex de dimensión k en M, de ese complejo M. Alfa I. ¿Sí? Que tiene la siguiente propiedad. Cada punto de M está conchido no interior de una de estas y solo de una. Dos. A intersección de dos de ellas es una de ellas. Observen que aquí K, yo dejo variar, K es cualquier número, depende de esta o K. Entonces, a intersección de dos de estas es una de estas. Ahora vamos a ver un ejemplo de eso. Y tres, a topología de M coincide con la topología dada por estas funciones. O sea, los abiertos de M son preimágenes de abiertos, unión de preimágenes de abiertos. Disculpe, los abiertos de ellos son uniones de preimágenes de abiertos de M. Un poco más que pedir que sean conchinos, son abiertos también. Muy bien. Ejemplo, nosotros ya hicimos, o toro. ¿Eh? Preciso, triángulos, segmentos y vértices. Entonces, ¿qué hacemos? Es lo que hicimos otro día. A, B, A, B y C, A y B. ¿Lembran de esto? ¿Eh? Un toro es eso. Entonces, una cosa importante, yo estoy considerando delta, este simplex con los vértices ordenados. Es importante ordenar los vértices porque eso da orientaciones en cada una de las fases, como tenemos aquí. Entonces, aquí, por ejemplo, tenemos el toro descrito como dos triángulos A y B. Entonces, en el caso del toro, esto es A, B, C y D. Que vimos que estaban identificados. ¿Sí? Dos simplex, tres un simplex y un cero simplex. Observen que ahora es poquito, ¿no? ¿Quién entonces? ¿Quién son las? Bueno, entonces para todo es eso. Y yo puedo salir ahora calculando homologías usando solo esos datos. Mas el toro es medio trivial. Vamos a hacer una cosa mejor. Vamos a hacer el plano proyectivo. ¿Sí? Solo para hacer una cosa más divertida. ¿Qué quiero plano proyectivo? Peguen la esfera. Tenemos que escribir el plano proyectivo así. ¿Sí? Bueno, peguen la esfera. ¿Qué quiero plano proyectivo? Son el conjunto de las jetas en eje 3 o sus espacios de dimensión 1 en eje 3. Puedo intersectar con la esfera y el plano proyectivo vira a esfera donde a gente identifica vía o mapa antipodal. X e menos X. Então, em particular, eu posso ficar só com a parte de cima da esfera, porque a parte de baixo está identificada com a de cima. Okay? Então, este espaço que eu desenhei aqui
serve como modelo de espacio protegido, mas tiene que tomar cuidado porque el Ecuador ainda está identificado. ¿Sí? O sea, si aquí es el Ecuador, está identificado así. ¿Sí? ¿Cierto? Mire, ole L de cima, ¿sí? Tenemos un disco, entonces. Tenemos un disco, no cual estamos identificando, tenemos un punto aquí, V, que es lo mismo que este, y estamos identificando. ¿Sí? Entonces tenemos aquí V, aquí V, identificado con este V, y estamos identificando esto, o bordo, solo o bordo, o interior no estamos identificando, estamos identificando solo o bordo. Entonces, es un modelo de espacio proyectivo, de plano proyectivo. Yo tengo que triangular ese espacio. Entonces, lo que yo hago es pego esa aresta. Esa aresta une dos puntos, W con W, na verdade, é o mesmo, estão identificados. ¿Sí? Então, isso que está aqui está identificado com este, e este está identificado com este. ¿Sí? Vocês percebem o que é isto? Isso é um quadrado. Né? Agora façam isto aqui reto, e o que, que fica? Fica um quadrado. Aquí está V, aquí está W, aquí está W, aquí está V, A y B, o sea, A y B. Tengo que tomar cuidado, ¿no? Este está identificado con este, solo que así un y así otro. ¿Sí? Entonces, llamamos este de A. Aquí también está A, solo que por otro lado. Y este es B y este es B. Y aquí está C. Entonces así describimos el plano proyectivo como un delta complejo con los siguientes datos. A, entonces, então é A, B, são as duas, os dois simplex. Então, em particular, as duas cadeias, eu vou colocar um delta para dizer que é simplicial, ou seja, não são todas as funções contínuas, estou considerando só estas duas. Sim? Isto é simplesmente o módulo livre gerado por A e B. Por ejemplo, con coeficientes en eje, eso aquí es un espacio vector de dimensión 2. ¿Sí? Entonces, C1 es el espacio generado por A, B y C, o sea, eje 3. Y C0 es el módulo libre generado por V y W. Y ahora yo preciso dos operadores de bordo entre ellos. Este aquí es el 0 porque no tenemos más nada aquí. Y este aquí es el 0 porque no tenemos 3 simplex. O 3 simplex es el espacio nulo. Entonces, esa función 0. Entonces, tenemos que entender esto y esto. ¿Para dónde va el A? ¿Quién es el bordo de A? Bom, é A mais B menos C. Sim? O bordo de B é A mais B mais C.
¿Sí? ¿Qué o bordo de A? E, V menos W. ¿Qué o bordo de B? W menos V. O sea, menos V menos W. ¿Y qué o bordo de C? Es cero. ¿Sí? C es fechada. ¿No? Bueno, claro que aquí es aplicación nula. ¿Sí? Muy bien, entonces, ¿qué es la imagen? Vamos a llamar delta 2 a este y delta 1 a este. Entonces, queremos calcular la homología, ¿cierto? Entonces, ¿qué es la imagen? Entonces, ¿qué es la imagen? ¿Qué es la imagen de delta 2? Bom, o espaço gerado são os um simplex gerados por A mais B menos C e A mais B mais C. Sim? Então, o espaço gerado por A mais B menos C e A mais B mais C. Sim? É claro que esse, o módulo livre gerado por essas duas coisas é o mesmo que o módulo livre gerado por A mais B menos C mais 2C. Porque eu somo esses dois. Né? Quem é o núcleo? Quem é a imagem? Então, a imagem de 2 já vimos que é. Então, quem é o núcleo? Bom, observem, né? O núcleo de D1 é o espaço gerado por C e por A mais B. Vamos chamar, fazer uma anotação. D vai ser A mais B. Sim? Ou seja, aqui posso colocar D. Sim? E aqui posso colocar D. Sim? Que imagem de D1? V menos W. Pronto. Temos tudo. Agora, vamos calcular quais são as homologias. Então, quem é H2? Simplicial, mas como eu falei, eu não provei, né? Mas isso aqui também é isomorfa à homologia singular. A homologia simplicial é a mesma que a homologia singular. Mas vamos conservar isso. Quem é isso? Bom, é... núcleo de este dividido a imagem deste, mas a imagem deste é zero, portanto é o núcleo deste. Quem é o núcleo deste? Quem é o núcleo de delta 2? Eu não coloquei. Observem que não tem núcleo, né? Isto é zero. Portanto, isso é zero. Não tem nenhuma combinação destes dois,
com coeficientes. Estamos fazendo com coeficientes em R. Sim? Então, se vocês somam, pegam. Lambda A mais mi B com lambda e mi números reais. O que, que é isto? Isto é lambda mais mi A mais B mais lambda mais menos lambda mais mi C. Como A, B e C são independentes, isto tem que ser zero, isto tem que ser zero. Então, lambda é zero e mi é zero. Não tem núcleo. Certo? Então, essa homologia é zero. Que é H1? Muito bem. Então, o núcleo de delta de, do bordo 1 dividido a imagem do bordo 2. Ou seja, é o módulo gerado por D mais C, D e C, dividido o módulo gerado por D menos C e 2C. Bom, como estamos com coeficientes em eje, é claro que C é um meio deste. E este é uma combinação linear destes dois. Isso é zero, então. Sim? Esses dois módulos com coeficientes em eje são o mesmo módulo. Sim? Em outras palavras, se D e C são os elementos que geram este módulo, estes dois também são uma base do mesmo espaço. E quem é este? Bom, de novo, é o núcleo desta que é tudo dividido a imagem deste. Então são este espaço dividido. Ah, quem é este espaço é VW, é o módulo gerado por V e W, dividido pela imagem de D1, mas a imagem de delta 1 é isso que está aqui. Né? É o módulo gerado por um único elemento, V menos W. Em outras palavras, isto é o mesmo que dizer que V é igual a W. Portanto, isto é o mesmo que o módulo gerado por V. Ou seja, isto é E. Sim? Agora vamos, por que eu fiz o plano projetivo? Porque eu tinha um plano, que é trocar os coeficientes. Lembrem que, quando construímos o módulo, podemos considerar como coeficientes qualquer grupo abeliano. Vamos considerar os números inteiros. Agora são módulos, não são mais espaços vetoriais, são módulos livres, temos que tomar cuidado. Então, aqui não tem problema. É a mesma história. Isto sobre os números inteiros, quando lambda e mi são números inteiros, isto para ser zero, isto tem que ser zero, e isto tem que ser zero, com lambda e mi inteiros, então lambda e mi tem que ser zero. Não tem núcleo. Então isto é zero. Mesma coisa aqui, né? Porque aparece 1 e menos 1 como números inteiros, não tem nenhum problema. Como módulo agora sobre os números inteiros, isso dividido isso é o mesmo que o módulo gerado por um único elemento, módulo livre um único elemento, ou seja, isto é Z.
Mas este agora é diferente. Observem bem, né? Isso aqui é o espaço gerado por D e C, dividir o módulo sobre Z, o módulo livre sobre C gerado por estes dois elementos, dividido isto. Ao dizer isto, estou dizendo que D é igual a C. Ou seja, isso que está aqui é o mesmo que o módulo gerado por C dividido o módulo gerado por 2C. E aí não é o mesmo. Ou seja, vocês estão dividindo Z, os inteiros, pelos números pares. Isso é Z2. Você vê como pegar coeficientes diferentes dá informação diferente. E quando pegamos os números reais, tinha uma informação que não víamos. Porque eu posso multiplicar por um meio sobre os reais e eu não posso multiplicar por um meio sobre os números inteiros. Então, essa é a homologia simplicial do plano projetivo com coeficientes inteiros. Oi? Poderia usar a homologia simplicial calculando a homologia de tamanho máximo para ter essa orientabilidade? Sim. Sim. Agora, observem o seguinte. Aí vocês dizem, mas por que então? Aqui dá para fazer continhas super triviais para calcular as homologias. Para que formas? Para que esse espaço gigantesco da homologia singular com todas as funções contínuas? O motivo é simples. Esse método funciona muito bem para superfícies. Allá para variedades de dimensão 3 complica. E para variedades de dimensão maior é absolutamente inútil. Não serve para nada. Esse método não serve para calcular coisas. Porque vocês têm que triangular coisas que vocês muitas vezes não conhecem. E para fazer estas contas, precisa uma triangulação explícita. Mas, na homologia simplicial, tem certas propriedades que são difíceis de provar. Por exemplo, por que um invariante homotópico? E isso não é, tem coisas que não são tão simples de provar. Então, apesar que pareça maluquice, aumentar o espaço de uma maneira imensa, aqui é tudo dimensão finita, né? Dimensão finita e baixa. Aqui é o espaço de todas as funções contínuas, é um troço gigantesco. Pois é, mas este é mais flexível do que este. É mais útil e serve para fazer... para provar teoremas, muito mais do que aqui. Esse é ótimo se vocês querem calcular homologias de superfícies, característica de Euler. Mas também isso não diz muito, porque as superfícies estão classificadas, superfícies compactas, por exemplo, estão todas classificadas. Então, embora é muito bonito, tem pouca utilidade. A homologia simplicial. A que realmente é mais útil, mais forte, mais fácil para calcular é a homologia singular. Mas a conta aqui é bonita, né? Muito bem. Então, esta é a última aula do curso que vai ser gravada, mas não é a última aula do curso. Porque faltam duas aulas para a prova. Então, nas próximas duas aulas, que não precisam ser filmadas, vocês é que vão trazer perguntas. Sim? Mas não sobre exercícios, necessariamente.
Pergunta, ah, eu quero ver de novo tal coisa. Ou, que vem depois daquilo? Ou isso está relacionado com aquilo? O que vocês quiserem perguntar? Se eu souber responder, eu vou tentar responder. Sim? Então, para as próximas duas terças-feiras, a tarefa de vocês é trazer perguntas. Sim? Pensar o que vocês menos entenderam, o que vocês mais gostaram. Perguntas. Sim? Mas não adianta a gente vir aqui e eu ficar assim e vocês não fazem perguntas. Tragam perguntas. Sim?